Bem-vindo a mais uma resolução de exercício de exame de admissão de Química OM. Bom, sendo que o exame foi recentemente feito, 2020, como sabes, estamos no mês de janeiro. Para tal, e tanto os resultados ainda não foram divulgados. Tanto de salientar que os exercícios, devido ao espaço, à capacidade de espaço, tanto os exercícios dos anos anteriores, aos quais publiquei ao YouTube, pelo facto de o espaço, como dizia, tendo sido impossível resolvê-los a um e único vídeo, então, razões as quais da resolução em vídeos diferentes. Então, tanto mesmo para o recente exame aqui, feito 2020, então, e o exame aqui, resolvendo de forma particular. Bom, indo diretamente, antes de salientar que sou estudante de, chamo-me Valdo, estudante de curso de Engenharia Química, ou ano. Então, o social, aqui, como dizia, resolvi aqui até o número 52, mas 53 estava resolvendo, então acabou parando de espaço. Bom, e, portanto, aqui, questão número 1, tive, não, 50, número 3, tenho que qualificar algo aqui. 53, aliás, 3, diz no estudo cinético de uma reação representada aqui, colocou-se, por essa equação, colocou-se os seguintes dados. Colocou-se os seguintes dados. Então, temos aqui a tabela de valores de concentração de A e B. Então, quer dizer, foi determinada experimentalmente a velocidade da reação. Então, nós temos. Precisamos. Vamos. 2020. Então, essa questão número 50, não, 3. Então, nós temos A, 2A, mais B. Fazendo A, B. Só sabemos que a velocidade é constante, a concentração de A, concentração de B. X e Y. Mas para este caso foi determinado experimentalmente. Então, quer dizer, essa tabela, a expressão da verdade vamos determinar como base poderá-se determinar através dos resultados das tabelas aqui. Então, tendo velocidade 1 e velocidade 2, podemos determinar o valor de Y, porque vai simplificar X. Então, para a velocidade 1 e 3 vai simplificar o Y, podemos ter o valor de X. Então, para dar velocidade 1. Constante, construção de A, X, construção de B. Então, velocidade 2, K, construção de A, construção de B. Então, isso vai simplificar as constantes. Então, ficando com velocidade 1, velocidade 2, igual a construção de A, X, B, Y, sobre construção de A, X, I, B, Y. Então, é o que. Ficará. Então, para dar velocidade 1 diretamente 2,53 elevado a menos 6 igual a 0,1 x 0,1 y e velocidade 2,5,06 vezes elevado a menos 6 as concentrações nós temos 0,1 e 0,2 0,2 Y. Então, isto dá-nos 2,53 dividido por 5,06 0,5. Então, isto vai ser igual a 0,5 e nós teremos 0,1. Isto é mesmo dizer dessa expressão dessa forma 0,1 0,2 Y, simplificar esses reais, ficaremos com 0,5. Então, 0,5 igual a 0,1 dividido por 0,5 dá 0,5 elevado a Y. Agora, qual é o valor elevado aqui? O 0,5, porque as bases são iguais. Então, pode ser igual a 1. Então, logo, Y vai ser igual a 1. Então, pois, velocidade 2, 1 e velocidade 3. Então, constante, construção de A, B. Constante
A de concentração x, y. Aqui também teremos o mesmo. Então, velocidade 1, velocidade 3, igual a concentração de A, x, concentração de B, y, concentração de A, x, concentração de B, expoente y. Então, depois, substituindo, teremos 2,53 vezes elevado a menos 6, igual a 0,1. 0,1 y, depois teremos 0,2 x, 0,1 y, concentração velocidade 10,01, 10,01 vezes elevado a menos 6. Então vai simplificar aqui isto. Temos 2,53 dividido por 10,01, aproximadamente 0,253. Então, igual. Aí, aqui simplificaremos isso. Então, porque expoente é igual a y. Então, teremos 0,5. Agora, qual é o valor aqui elevado ao expoente aqui? Dizer expoente, poderá dar também 0,5. Então, para tal, é logaritmizando aqui. Então, ln, porque não existe valor assim simplesmente fácil para substituir, elevar e dar 0,5. Então, mais facilmente, logaritmizando, podemos obter. Então, ln 0,253 igual a ln 0,5x. Então, propriedade do logaritmo, ln 0,253 x ln 0,5. Então, incógnita x, então ln 0,253 sobre ln de 0,5. Então, ln de 0,253 ln 0,5. Isso dá-nos 1,98 ou 1,9, mas é aproximadamente igual a 2. Então, quer dizer, velocidade igual a constante, a concentração de x seria a b expoente x y. Então nós teríamos constante capa, a concentração de a, o expoente é 2, porque conseguimos ver 2, eu queria clarificar. Então y b, temos aqui expoente no que está y é 1. Então 1, isso é mesmo que dizer 2 e B. Então, indo às opções, nós temos a expressão da lei da velocidade, a linha D. A linha D é a opção correta. Bom, como dizia, este é o caso de experimental, né? Este é um tipo de caso de redução de velocidade, porque nós experimentalmente temos aqui os dados. A tabela, então para a tabela usamos a. Bom, mas nós temos que essa expressão, a equação, tanto corresponde à mesma lei da velocidade aqui final, mas a caso em que torna-se diferente, porque é determinado experimentalmente. Experimentalmente. Então, dando o avanço aqui, já diretamente para a questão número 53, a qual foi impossível de resolver devido ao dispositivo aqui. 53. 53, rapidamente, diz-nos que dissolveu-se 1 grama de permanganato de magnésio em água suficiente para formar 1 litro de solução. Então, sabendo que 1 ml contém cerca de 20 gotas, a massa de permanganato de potássio em 1 gota de solução é. Então, tem-se 53. Então, tem-se 1 grama de permanganato de potássio. Essa razão é um litro de solução. Um litro de solução. Depois, também, um mililitro. Regra 3 simples. Um mililitro, 20 gotas de solução. E também tem-se a massa de permanganato de potássio, que é o que pertence. E uma gota da solução.
Bom, eu não gosto de fazer regatas simples, porque regatas simples tem que fazer regatas simples depois multiplicar, dividir. Eu fluentemente multiplico e divido logo. Então, regatas simples deixo por exceção. Mas tudo bem, poderia clarificar também. Então, nós temos 1 ml para terminar em uma gota de solução. Então, teremos uma gota da solução, depois em 20 gotas da solução. Então, nós teremos 1 dividido por 20. Isto dá-nos 0,05, o que é mililitros. Então, mililitros é. Mililitros, que é 1 ml da solução, então 1 ml da solução, 1 ml da solução. Então, daqui nós tiramos a massa do que pertence. Então, 0,05 ml da solução. 0,05 ml da solução em 1 g de permanganato de potássio. Então, sobre, nós temos aqui 1 litro. 1 litro de que? Da solução. Então, convertendo aqui mililitros em litros, nós temos 1 litro, mililitros. Então, estamos 0,05 dividido por 1000. Isto vai nos dar 5 vezes 10 elevado a menos 5. 5 vezes 10 elevado a menos 5, o que é? Gramas de permanganato de potássio. Então, já temos aqui. Pediu-se. Então, como viu-se, logo diretamente aqui tive que resolver. Então, ao invés de regatas simples. Porque regatas simples traduz e tem depois multiplicar a dever dele mais tempo. Mas o que? Depois especificar também usando regatas simples. Porque 1 ml então 20 gotas da solução. Então, depois 1 litro daria é uma gota. Temos X. Então X. Então X será 0,05 mililitros. Mililitros. E daqui em 1 g de permanganato de potássio. Em 1 g, não esquece, temos 1 litro. E 0,05 mililitros. Y. Daqui convertidos para 1 litro, para litro. Nós teremos, por final, Y igual a 5 vezes 10 elevado a menos 5 gramas de permanganato de potássio. Então, está no mesmo. Mas a questão de simplificar é questão de tempo. Então, indo para as alternativas, 653, 5 vezes 10 elevado a menos 5, temos a linha D. A linha D. Opção correta para a questão número 53. 54. 54. 54 diz-nos que na dimensão de uma solução podemos afirmar que a massa, não é necessidade de escrever, a massa solvente permanece constante, a massa absoluta permanece constante. Então, a linha B, 54. B, opção correta. A massa absoluta permanece constante numa diluição. Então, 55. 55 diz-nos que adicionam-se 300 ml de água a 200 ml de uma solução de ácido sulfúrico 0,5 normal. Qual é a normalidade da solução resultante? Então, quero saber a normalidade da solução resultante. Então, tem-se aqui. Então, 300. Não, 200 mililitros, volume 2, 300 ml. Depois, concentração de açúcar igual a 0,5 normais. Então, quer saber a concentração normal resultante. Então, mas nós sabemos que
sabe-se que normalidade é número de equivalente sobre o volume da solução. Então, número de equivalente de quê? De soluto. Por definição. Agora, número de equivalente é massa, soluto, sobre equivalente grama. Agora, equivalente grama, acho que já isso não é necessário, mas tipo, equivalente grama a ser igual a massa relativa sobre. Para casos de ácido, nós teremos hidrogénios ionizáveis. Número de hidrogénios ionizáveis. Para base, OH, mas para tal, isso não é fórum para tal, mas outro fórum. Mas o que é? Tudo bem. Para base, teremos equivalente grama igual a massa relativa sobre o número da base, OH. Para sais, nós teríamos equivalente grama igual a massa relativa sobre número de x e y referente às cargas. Não, como que se diz? Nós temos incógnitos, não, átomos, sim, átomos. Por exemplo, nós temos cloreto de sódio. Então, será em um sal. Então, será 2 vezes 1. Então, aqui é isso que substituirá isso aqui. Então, são números de átomos referentes ao cátion e o ânion. Então, também corresponde, evidentemente, às cargas, porque 2 temos 2 mais e aqui menos. Então, mas aqui, indiretamente, nós temos para esse problema. Número de equivalente, normalidade, número de equivalente sobre o volume da solução. Número de equivalente soluto. Então, número de equivalente será igual à normalidade vezes o volume da solução. Porquê? Porque nós temos aqui um recipiente. Tem-se aqui um recipiente. A qual tem-se o volume, temos ácido sulfúrico, a concentração 0,1 normal e depois tem-se 200 ml. Então, e adiciona-se volume de 300 ml também do ácido sulfúrico. Então, o que quer dizer com isso? O que quer dizer com isso? Quer dizer, nós temos de adicionar a normalidade primeiro. Na solução, o que temos no recipiente primeiro. Então, que vai ser número de equivalente. Temos de, não, número de equivalente, perdão. Determinar o cálculo a partir de nós temos primeiro. Temos a normalidade. Número de equivalente, normalidade 0,5. Normal vezes o volume são 200 ml. Converter isso para litros. Teremos 0,2. Então, no, número de equivalente será igual a 0,5 dividido por não, 0,5 vezes 0,2 0,1 0,1 que é equivalente ou equivalente equivalente. Então, neste caso, a normalidade é equivalente por litro. Tem isso equivalente por litro. Normalidade. Equivalente por litro. Então, vai ficar litro, porque era equivalente. Então, nós temos, agora, no final, o que temos no final? Nós temos o recipiente, ácido fulgo, temos volume de 300 ml e volume de 200 ml do mesmo ácido. Este recipiente adicionado. Então, para tal, nós temos e volume total. 300 mais 200 mililitros igual a 500 mililitros, isto que é igual a 0,5 litros. Então, nesse caso, determinaremos a concentração no final, após a diluição. Então, nós termos normalidade, número de equivalente sobre o volume. Então, normalidade vai ser igual ao número de equivalente, nós temos 0,1 equivalente. Volume da solução, esse volume total, 0,5. Então, litros.
0,1 litro, 0,5, isso vai nos dar 0,2, equivalente por litro, que é mesmo 0,2 normais. Então, indo à solução do problema, nós temos 0,2, a linha C. A linha C é a opção correta. Então, nós temos aqui no início, no final, o processo. Então, tendo em conta aqui primeiro a definição da fórmula, e o resto é por definição. Definição da fórmula e a interpretação do problema. Quer dizer, que neste mesmo recipiente, determinamos primeiro e depois, no final, após a junção dos 300 ml de ácido. Então, nós teremos o volume total e a concentração total. Número de moles antes, eu diria, número equivalente antes da adição de 300 ml, são 0,1. E no final, 0,1, volume total, 0,5, temos 0,2, normais, o equivalente. Bom, prosseguindo aqui, 56. 56 diz-nos que na preparação de 750 ml de solução aquosa de ácido sulfúrico de concentração 3 mol por litro a partir de uma solução estoque de concentração igual a 18 mol por litro, é necessário utilizar um volume de solução estoque expresso em ml igual a. Então não temos aqui as opções, mas o problema é lógico, faz sentido. Então, para dar uma boa estrutura, então 56. 56. Então, tem esse volume 1 e 750 ml, concentração 2 e açúcar são 3 molares. Depois, concentração 2 de açúcar são 18 molares. Então, 18 molares. Então, era a resolução, concentração. Volume 1 igual a concentração 2, ou final volume 2. Temos aqui 750 ml vezes 3 molares igual a 18 molares vezes volume 2. Volume 2 não se encontra. Então volume 2 será igual a 750 3 molares sobre 18 molares. Isto vai nos dar 750. Ah, isso 3 por 18 vai dar 6. Então 750 dividido por 6, 125 mililitros. E aqui disse em mililitros, vai calcular em mililitros. Então, solução. Então, volume igual a 125. Volume de que pertence, 125 mililitros. Então, outro procedimento de definir o número de moles, para tal, mas isso é base. Poderia definir usando determinado número de moles, tendo em conta a mesma concentração, outro passo, número de moles, tendo em concentração o volume, depois no final também determinaria, tendo em conta a concentração e o volume, determinaria a concentração, diria o volume, diria, tendo a concentração e o número de moles, porque aqui teremos número de moles, então depois com a concentração teríamos o volume. Então, outro passo, 156. 57 diz que misturam-se uma solução de ácido com quantidade equivalente a uma solução de base. Então, qual dos seguintes pares de ácido base dá origem a uma solução neutra? Então, temos a solução neutra de pH igual a 7. Então, quer dizer, considerando o ácido base igual a 7. Então, nós temos aqui ácidos e bases fortes. A linha correta B. Então, aqui nós temos hidróxido mais ácido clorídrico. Então, pH, ambos 7. 7. E a reação disso, nós teremos reação de neutralização. Chama-se de reação de neutralização. Então, linha 40B. Então, 58, o último exercício. Nós temos, considera os seguintes potenciais de redução. Esse, então, 58 mais um pedido. Potencial igual a 1,61 volts. Depois,
potencial igual 0,15 volts, quer dizer mais. Então, nós temos aqui o que vai nos possibilitar resolver ou responder à espontaneidade é, de facto, tendo em conta o potencial total da pilha. Então, para determinar o potencial total. Então, deixem-me aqui potenciais de redução. Potenciais de redução. Porque isto que nós temos, este nome de seleno, 4 mais, depois seleno, 3 mais. Isto equivale. Aqui tenho 4 mais, tenho 2 mais. Então, isso equivale. Potenciais. Aderia. Se refere-se a potenciais de redução. Então, e para tal maior potencial aqui temos mais 1,61 volts. Então, vai ocorrer no cátodo. Então, teremos, vai permanecer, terá C4 mais um eletrão, C3 mais potencial igual a mais 1,61. Agora temos cátodo. Agora, ânodo, terá que inverter o potencial de redução para termos oxidação. Então, nós temos SN2+, depois SN4+, mais 2 elétrons. Então, potencial igual a menos 0,15. Inverte o sinal, a equação inverte também o sinal do potencial. E nós temos aqui, multiplicar por 2 para nós eles vão ser iguais. Então teremos 2, 4 mais. Multiplicamos simplesmente aqui porque nós temos 2. E 2 multiplicamos. E esse nome é AMMC. Então multiplicamos 2, tudo isso. Então, se mais 2 eletrons, mais também estão aqui. 2 mais. Então teremos 2, 3 mais, mais 2 eletrões. Então, se buscar isso, ficamos 2, seleno 4 mais, tenho 2 mais, 2, seleno 3 mais tenho 4 mais. Então, esta é a equação principal. Dado o potencial total vai ser igual a somatório, mas vai ser positivo, porque nós temos mais 1,61 menos 0,15. O valor não importa, o sinal é que importa. Mas tudo bem, 1,61 menos 0,15. Isso vai nos dar mais 1,46 volts. Então, nós sabemos que potencial, eu diria, variação de energia livre de é igual a menos potencial de variação de potencial com força de Faraday, constante de Faraday, de força de Faraday vezes número de eletrons totais seguidos de ganhos. Então, para tal, se a variação de energia livre de Gibbs, mas também isso para possibilitar para estes casos, for maior que zero, então neste caso será não espontâneo. Variação de energia livre de Gibbs for menor que zero é espontâneo. Variação de energia livre de Gibbs igual a zero está em equilíbrio. Em equilíbrio. Agora, neste caso, tendo em conta os sinais, nós temos menos positivo aqui, então será menos e mais vai ser menos. Então, para tal, variação de energia livre de Gibbs será menor que zero. Então, logo essa reação é espontânea. Se espontânea, quer dizer, possibilita a formação de produto. Então, a reação principal, a equação principal é exatamente essa. Então, indo para as opções, quais reações irão ocorrer espontaneamente? Então, temos 2 seleno 4 mais, 2 seleno 4 mais, depois tem 2 mais, aqui temos 4 nada, também não. B, 2 seleno 4 mais, tem 2 mais, depois 2 selênio 3 mais, depois tem 4 mais. Então, opção correta B. Opção correta B.